Galera, boa tarde. Estou fazendo esse vídeo aqui para alertar vocês de um velho golpe que ainda tem no Mercado Livre. Eu anunciei alguns produtos no Mercado Livre, né? Só não tem como eu mostrar aqui para vocês a pergunta que dois camaradas com nome de mulher fizeram, porque eu denunciei a pergunta e já foi excluído. Mas na pergunta estava lá dizendo que tinha muito interesse, parará, aí deu um e-mail, né? Codificado pro próprio Mercado Livre não interpretar e apagar, né? Beleza, eu disse, vamos lá, vou testar. Porque se a pessoa tiver interesse, ela faz as perguntas diretamente no anúncio e faz a compra, né? Mas enfim, aí vamos lá. Aí tem dois e-mails aqui, ó. Tem dessa Gilmara e essa Evânia. Essa Evânia não me respondeu mais, né? Todos a mesma conversa, né? Enfim, vamos na Gilmara. A Gilmara, eu mandei um e-mail para ela, qual a sua dúvida, né? Aí ela, olá, boa tarde, tudo bem? Antes de estar finalizando a compra, gostaria de tirar algumas dúvidas. O relógio tem marcas de uso, trincados? Já passou pelo conserto, né? Tem caixa e nota? Qual o motivo da venda? Aí eu respondi para ela o seguinte, não tem trincado, não foi mexido, garantia pela própria Apple até dezembro. Não tenho caixa, duas pulseiras e carregador. Aí ela mandou, ok, perfeito. O frete é por sua conta? O frete é por você ou por minha conta? E eu respondi como está no anúncio. Comprador paga o frete. Beleza. Me envia o link do anúncio para eu fazer a compra, por favor. Assim que eu fizer a compra, eu te informo. Ora, ela foi lá, mandou uma pergunta, que não foi uma pergunta, né? Mandou lá dizendo para entrar em contato via e-mail. Obviamente, eu respondi o seguinte para ela. Você tem um link, foi através da sua pergunta que eu entrei em contato. Ela disse, ele, né? O nome de ela, né? Moço, eu estou à procura de um relógio Apple Watch. Existem vários Apple Watch no Mercado Livre, inclusive vários que mandei perguntas, ou seja, inclusive vários que eu estou tentando dar o golpe, né? Mais viável você me mandar para identificar do que eu ficar procurando. Ora! Ela não tem o link? Beleza, mas aí o que é que eu fiz? Eu mandei um link qualquer, né, do próprio Mercado Livre, só para ver a reação dela, já que ela não tem como procurar o meu link, ela não vai saber que é o meu link, né? Beleza. Aí ela escreveu o seguinte: vi que não tem interesse em me vender, me enviou o link de outro anúncio. Aí eu respondi o seguinte para ela: se você tivesse interesse em comprar, faria tudo pelo próprio Mercado Livre. Ou você pensa que eu sou trouxa? Kkkkkk. Aí ela respondeu: ele, otário. Então para que chamou? Aí eu disse: cá, golpe mais velho esse, criem outro, né? Aí ele escreveu: tem vários bobinhos, velho mais e minha conta bancária. Deve ser, ela deve ter que. É mencionado o seguinte, velho, mas é minha conta bancária, né? E aí eu não mandou mais e-mail. Finalizou isso. Então, ou seja, galera, fiquem atentos, tá? Quanto a esses golpes, ainda mais esses antigos. Tudo no Mercado Livre é através do próprio Mercado Livre, né? Inclusive quando a pessoa efetua a compra, não recebe mais e-mail, vai direto no próprio site do Mercado Livre, tem lá a opção lá de você tá tirando todas as dúvidas. Não tem mais aquele sistema de enviar por e-mail. Tem gente que envia pelo e-mail, dizendo que com e-mail falso, né? Com todas as logomarcas do Mercado Livre, mas é golpe, galera. Não caiam nesse golpe.